Dos deus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta. Com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas. Com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu. Pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku. Aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência. Mesmo sendo jovem, garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta. Sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo. Terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena. Mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está. E eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz. Elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos deus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta. Com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas. Com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu. Pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku. Aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência. Mesmo sendo jovem, garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta. Sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo. Terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena. Mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está. E eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz. Elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar.
O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta, com um cosmo grandioso que se leva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto sacrifício é algo que me convém, não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta, com um cosmo grandioso que se leva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente.
Me desculpe, Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Dos dourados meu signo representa, da primeira casa meu nome eu que ostenta. Com um cosmo grandioso que se leva até os céus, chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo, exterminando os oponentes sem nunca deixar um rastro, mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz, telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe, Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Dos dourados meu signo representa, da primeira casa meu nome eu que ostenta. Com um cosmo grandioso que se leva até os céus, chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar
O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa, da primeira casa meu nome eu que ostenta, com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa, da primeira casa meu nome eu que ostenta, com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa.
Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino diários que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro, mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz. Elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta. Com um cosmo grandioso que se leva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino diários que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro, mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz. Elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena, eu irei honrar.
Dos dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta. Com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas. Com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu. Pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku. Aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência. Mesmo sendo jovem, garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta. Sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo. Terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena. Mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está. E eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz. Elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta. Com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas. Com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu. Pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku. Aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência. Mesmo sendo jovem, garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta. Sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo. Terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena. Mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está. E eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz. Elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar.
O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome eu que ostenta, com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto sacrifício é algo que me convém, não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome eu que ostenta, com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar e honrei, nunca errando
em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro, mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais, tenho habilidades que só minha raça traz, telecinese, um poder surpreendente, eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar, eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém, não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz, luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo lutando pau a pau, sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa, da primeira casa meu nome eu que ostenta. Com um cosmo grandioso que se leva até os céus, chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar, elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro, mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais, tenho habilidades que só minha raça traz, telecinese, um poder surpreendente, eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar, eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém, não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz, luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo lutando pau a pau, sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Atena, eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa, da primeira casa meu nome eu que ostenta. Com um cosmo grandioso que se leva até os céus, chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais.
Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem, garanto que eu poderia ganhar, elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro, mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe, Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta. Com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas. Com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem, garanto que eu poderia ganhar, elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro, mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe, Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar.
Dos deus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta. Com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas. Com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu. Pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku. Aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência. Mesmo sendo jovem, garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta. Sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo. Terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena. Mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está. E eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz. Elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos deus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome é o que ostenta. Com um cosmo grandioso que se eleva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas. Com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz. Não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar. Nunca teve um rival forte que me venceu. Pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku. Aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás. Treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência. Mesmo sendo jovem, garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta. Sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo. Terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena. Mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está. E eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz. Elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar.
O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome eu que ostenta, com um cosmo grandioso que se leva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto sacrifício é algo que me convém, não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa. Da primeira casa meu nome eu que ostenta, com um cosmo grandioso que se leva até os céus. Chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Atena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar, com um cosmo grandioso digno de tal poder. Lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar e honrei, nunca errando em cada passo, terminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese,
um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe, Athena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Athena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Athena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Athena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Athena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Athena, eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa, da primeira casa meu nome eu que ostenta. Com um cosmo grandioso que se leva até os céus, chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Athena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em cada luta, sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Athena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Athena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Athena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Athena, eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo, exterminando os oponentes sem nunca deixar um rastro, mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Athena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz, telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe, Athena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Athena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo, lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Athena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Athena, eu irei honrar. Com um cosmo grandioso, digno de tal poder, lutando por Athena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar o nome de Athena, eu irei honrar. Dos seus dourados meu signo representa, da primeira casa meu nome eu que ostenta. Com um cosmo grandioso que se leva até os céus, chão de Ares fazendo o meu papel, protetor da primeira casa. Habilidoso, estrategista, calmo sempre em batalhas, com um cosmo poderoso comparado com a luz. A força de Athena em mim me conduz, não existe oponentes que possam me enfrentar. Nunca houve um inimigo que veio a me derrotar, nunca teve um rival forte que me venceu, pois todos que tentaram é claro que pereceu. Cê não me conhece, sou o amigo de Doku, aquele que treinou o Shiryu e também o Goku. Não se engane, também não fico para trás, treino de Ares que também é foda demais. Não se engane com minha aparência, mesmo sendo jovem garanto que eu poderia ganhar. Elevando o meu cosmo, seguindo em
cada luta sentar o poder supremo da revolução estelar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. E honrei, nunca errando em cada passo, exterminando os oponentes sem nunca deixar um rastro. Mostrando que de inimigos eu nunca vou sentir pena, mostrando a lealdade que eu tenho por Atena. Sou um lemuriano, graças a isso eu vivo mais. Tenho habilidades que só minha raça traz. Telecinese, um poder surpreendente. Eu posso mover as coisas ao pensar em minha mente. Me desculpe Atena, prometo não te matar. Eu só te traí para um segredo eu poder falar. A sua armadura na estátua é onde está, e eu não me importo de novo me sacrificar. Pelo bem da terra eu morreria, mas não me importo, desde que isso traga paz. O auto-sacrifício é algo que me convém. Não me importo de morrer para poder salvar alguém. Sou o dourado, mais brilhante que a luz. Luta por Atena e a força que me conduz, elevando o meu cosmo lutando pau a pau. Sinta a defesa eterna da muralha de cristal. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar. Com um cosmo grandioso digno de tal poder, lutando por Atena, prometo não irei perder. Sobrevivi na guerra e vivi para contar. O nome de Atena eu irei honrar.